Sim. Irmão, o que você tá virando a flag aí, você toma um tiro do nada, você morre. Então, é o cara que nasce e aquele respawn é muito fácil de acontecer. Eu já perdi o número de contas, que eu tava jogando alguma partida, e aí eu virando a flag, o cara brotava lá. Então é sempre bom ficar marcando, né? Porque pode ser ali ou também pode ser no respawn inicial da Tchalia. Não, é verdade. Olha só, na marotagem, o David K consegue uma bela double kill com a sua M16. Será que ele consegue a terceira? Triple kill! Vai fazer um 4K! Que isso? Quatro eliminações do David K! Impressionante! Nada da Tá M16. endemoniado! Quase que ele faz o squad wipe sozinho, Retalha! Que loucura! Jogou. Nice. Caralho. Não, um não foi, ó, um não foi de M16, não, outro foi de 44, não foi. Foi. Foi de Magno a quarta kill. Mas, cara, espetacular. Eu acho Jogou que muito, né? agora a Acho que a gente passou MHSV, no MHSV ali. sinceramente, não tem como mais. 113 tickets a 8.